Hey. So hey. I'll see you tomorrow night at 6, all right? Yeah, great. I'm so excited to go to the movies again. Oh, by the way, did you buy the tickets? Oh. Jackie? Jackie, did you buy the tickets? Woman. I'm Teacher Jackie. And I'm Teacher Meiling. Today on chunks. What is a chunk? Toda vez que você escutar a palavra chunk, associe ela a grupos de palavras que frequentemente se encontram. Então, a palavra by, a palavra the e a palavra way, elas se encontram frequentemente na expressão by the way. Por isso que nós chamamos elas de chunk. Exatamente. And on the internet, podemos juntar um pouquinho mais ainda. BTW. By the way. E qual seria o sentido de by the way nesse exemplo que nós demos hoje, May? Então, nessa frase que tínhamos hoje, o by the way serve para acrescentar, né, informações. Nessa situação, eu acrescentei uma pergunta, né? Você pode acrescentar mais ideias, uma pergunta, vincular duas coisas junto. By the way. Muito bom. Perfeito. É isso aí. So guys, practice, practice, and send us your sentences. Yes, and see you next time. Bye guys. Bye. A gente associa ela ao quê? A pedaços de palavras. Why did I say pedaços? Nessa palavra, né? Oh!